Mas aí vem algumas perguntas. Aí eu não vou fazer todas porque a gente tem pouco tempo, né? E ali falando, você falava de crédito. E aí vem a questão, considerando o panorama geral, de onde é que vai sair esse crédito que não ficou muito bem claro ali? Ele vai ser totalmente subsidiado pelo município, vai ter uma PPP, uma parceria público-privada, vai ter recurso federal, emenda parlamentar. Emenda parlamentar, inclusive, é a sua segunda proposta, né? Então, eu imaginei que você estava encadeando ali as propostas. Então, de onde é que sai esse crédito? Eu gostaria de saber. Boa. Então, um pouco sobre capacitação, um pouco sobre crédito, né? Em relação à capacitação, aqui em São Paulo já existe um plano municipal de qualificação profissional. Ele é um plano que a prefeitura criou há alguns anos com a intenção de capacitar jovens periféricos. Tem alguns recortes, inclusive de diversidade, bem interessantes, mas não estão muito bem orientados a demandas de mercado. Aqui no Brasil, por exemplo, a gente tem mais de 300 mil vagas da área de tecnologia e informação que estão abertas, e o mercado não consegue encontrar, profissionais qualificados para essa área. Eu fico imaginando por que é que os municípios, especialmente municípios como São Paulo, né, que reúne tantas startups, tanta gente da área de tecnologia, por que é que a gente não começa a capacitar em massa as pessoas para que elas consigam ocupar essas posições, de desenvolvimento, tecnologia, trabalho com TI no geral dentro dessas organizações, né? Acho que é interessante a gente capacitar as pessoas para elas serem cozinheiras, é interessante capacitar para ser jardineiro, para eletricista e tal, mas eu sinto que não seria de uma grande dificuldade também capacitar as pessoas para trabalharem com TI, por exemplo, dado que essa é uma demanda do mercado. Aqui em São Paulo, a gente tem a Universidade Virtual do Estado de São Paulo, né? É uma forma, agora no meio da pandemia, que a gente já percebeu que é bem mais barata de você conseguir levar acesso à educação para dentro da casa das pessoas e permitir que elas se capacitem. Lógico que isso parte da premissa de que as pessoas vão ter infraestrutura, vão conseguir estudar sozinhas, mas esse é um problema que, para quem está acessando o ensino superior ou um curso técnico, ele é menor do que para quem está no ensino fundamental. É muito difícil você ensinar uma criança de 8 anos de idade, 6 anos de idade, ensinar ela a ler numa aula virtual. Mas agora, uma pessoa que já tem 18 anos, 20 anos, conseguir aprender sobre TI dentro da casa dela é super possível. Mas o principal ponto por trás disso tudo é que o município precisa pegar esse plano de qualificação profissional e conectar ele com as demandas do mercado. E isso vai fazer com que a gente consiga efetivamente incluir as pessoas de maneira produtiva dentro do município de São Paulo, para não desperdiçar os talentos que são hoje orientados para alguns cursos que talvez não tenham essa demanda, assim. Então, o primeiro ponto é esse, desse Plano Municipal de Emprego e Renda, que a gente inclusive chamava Plano Municipal de Inclusão Produtiva. Eu explicava isso para as pessoas, ninguém entendia nada. E aí a gente transformou em Plano Municipal de Emprego e Renda, que na minha visão significa bem menos, mas é o que as pessoas entendem. Então, o primeiro ponto é esse, é de pegar essa qualificação profissional, conectar ela com a demanda de mercado e, preferencialmente, depois, ajudar essas pessoas a fazer esse match com as vagas que elas poderiam acessar. Porque se você pega uma pessoa com 20 anos que mora no Capão Redondo hoje, mesmo que ela faça um curso de TI, de qualquer, né? TI é um nome muito amplo, né? Assim, tem várias coisas que as pessoas podem aprender dentro de tecnologia de informação. Mas suponhamos que ela aprende a desenvolver só mobile, especificamente mobile. Não necessariamente ela vai conseguir acessar uma vaga no mercado de trabalho. Então, o município pode, de alguma maneira, ajudar a fazer esse match, especialmente para vagas menos qualificadas. É ainda mais difícil para as pessoas conseguirem acessar o mercado. Então, se alguém trabalha como vendedora, né, a pessoa aprendeu a ser vendedora em um curso, mas ela também mora lá no Itaquera e ela pode trabalhar numa loja de roupas aqui em Pinheiros, dificilmente ela vai conseguir ter essa rede, esse networking que vai conectar ela com a vaga em Pinheiros. Então, a Prefeitura de Vitória está fazendo um negócio, é bem interessante, isso é mais do executivo do que do legislativo, mas é uma espécie de um Tinder do emprego, assim, de cadastrar as pessoas desempregadas de um lado, as vagas de emprego do outro, e fazer esse match. Então, dá para o município ajudar nessa capacitação, nessa conexão com o mercado de trabalho e criar programas orientados para a demanda do mercado. Na parte do acesso a crédito, para microempreendedores, essa é uma das etapas, né, que a gente precisa fazer para que o empreendedor ou a empreendedora consiga efetivamente se formalizar e ser incluída no mundo do empreendedorismo aqui em São Paulo. O que que significa isso?
Suponhamos que a dona Arlete, a minha mãe chamava Arlete, inclusive, ela trabalhava vendendo salgados. A vida inteira ela trabalhava vendendo salgados. Suponhamos que ela morava ali no Belenzinho, na Zona Leste. Se a prefeitura não liga lá, não dá um jeito de colocar algum assistente social lá na casa da dona Arlete, ou de alguma forma vai lá na ponta e vira para dona Arlete e fala: olha, dona Arlete, a gente descobriu que a senhora vende salgado. A gente quer ajudar a senhora a fazer isso, essa mesma coisa que a senhora faz, só que como uma microempreendedora individual, com um acesso a um microcrédito aí de R$ 500 para você comprar uma fritadeira maior para você fritar mais salgado. Se você já estiver vendendo salgado para o bairro Belenzinho inteiro e seu mercado acabou, a gente também está criando uma feira para vender salgados na Paulista toda terça-feira à noite. E aí vai ter lá um espaço para vender salgado também. E aí a gente ajuda a dona Arlete a se formalizar. A gente ajuda ela com um microcrédito, é R$ 500, R$ 700, R$ 1.000. Não estou falando de dar um acesso a um crédito de R$ 30.000. Estou falando de pegar as pessoas que são informais, e ajudar essas pessoas a se formalizarem. E através disso, vincular isso a alguma contrapartida. E aí a gente vai virar e falar: pô, toma aqui um acesso ao microcrédito, mas para você receber, você vai ter que fazer um curso aqui para aprender sobre fluxo de caixa, para aprender sobre marketing digital, para a senhora aprender a vender salgado online. E aí o município cria uma estrutura que incentiva as pessoas a se formalizarem, ao mesmo tempo incentiva elas a se capacitar, e depois é um crédito, né? Isso não é jogar dinheiro no ralo, né? Então depois a pessoa vai ter que devolver. Acho que não é um movimento arriscado. São Paulo tem recursos para fazer isso, lógico. Se a conta disso aí der 10 bilhões de reais, aí não dá para fazer. Mas se você pe pega 250 mil pessoas que estão em situação de informalidade, dá um acesso a um microcrédito para elas de R$ 1.000, dá 250 milhões de reais, né? Será que isso é um valor tão significativo perto do orçamento municipal de São Paulo? Isso eu tô falando, assim, são 250 mil pessoas pegando um microcrédito de R$ 1.000 no primeiro ano. É uma quantidade muito alta de gente que toparia pegar, mas se a gente consegue transformalizar toda essa turma e em 3 anos eles conseguem pagar essa parada de volta para a prefeitura e tal, acho que dá para fazer com responsabilidade fiscal. Então acho que esse é o resumo, assim. Acho que não é nenhum grande rombo aí da prefeitura, dá para tirar um pouco disso aí de emenda parlamentar, mas tem bastante dinheiro até parado aí na prefeitura, que se a gente conseguisse redirecionar isso seria muito bom. Só parado em OS tem cerca de 2 bilhões de reais, cara. Então acho que tem bastante recurso para tirar aí. Naturalmente, né? Alguma coisa vai ser sacrificada, mas a política funciona assim: é você tirar recurso de algum lugar, colocar em outro, e eu não tenho dúvida de que colocar em inclusão produtiva é uma boa decisão, assim.